Fala pessoal, e aí, tudo bem com vocês? Então chegamos aqui no local onde a gente vai estar fazendo nosso acampamento. Local bem bacana aqui para nós estar acampando e estar pescando. E aí nós vamos mostrar para vocês aqui todo o processo aqui do nosso acampamento. Vamos estar montando logo mais aqui em cima. E aqui olha só que local bonito para nós estar pescando. Beleza? Se inscreve no canal, deixa o seu like aí também o seu comentário. A gente tá aqui mais uma vez, pessoal. Então a gente vai mostrar o que a gente tá fazendo. A gente vai fazer uma fogueira, porque a gente tá acampando, ó, pessoal. Ó, aqui tá tudo pronto, ó. As águas, as coisas, as lenhas, ali os papel. Aqui, ó. Aqui é a cabana. Aqui tem o celular, as coisas. Olha como que é aqui dentro, pessoal. Boa tarde, pessoal, tudo bem com vocês? A gente tá fazendo mais um vídeo. A gente arrumou aqui pra fazer aqui, ó, o papel e o fogo. Aí, quer dizer, essa lenha. Ó, certinho aqui. Aqui é o fogo, ó, pessoal. Aqui é a rede. Ali não sei o que é, ali é o lixo. E aqui é a nossa cabana, ó, pessoal. Aqui dois chicletes, lanternas, coisas. Eu vou mostrar pra vocês como que é dentro. Olha, bem bonito, hein? Olha. Tá vendo, pessoal? É bem bonito. Então aqui é a cabana. Lá tá as coisas, lá tá o gringo pescando. Vou aproximar mais a tela. Lá ele, ó. E aqui é o mato, ó. A gente tá numa floresta acampando. Meu pai foi armar os covos. Acho que lá pro fundo, ó. Lá pro fundo e pra cá, ó. Vou descer pra vocês verem. Ali, ó. Ali tem as minhocas, aquele potinho ali, ó. Pra aproximar mais. Aí esse potinho aí, ó. E aí tá o primo, né? Ali tá o ratinho de música. É isso. Mas tchau, pessoal. Cuida pra não perder. Pera aí. Eu gosto de vocês. Tchau, pessoal. Se cuide muito aí, tá? Não vão perder pra qualquer coisa. Então, tchau. Cuida pra não perder nenhum vídeo. Fui. Mais um vídeo que eu tô fazendo pra vocês. Que antes eu fiz, só que eu vou fazer diferente, tá, pessoal? Aqui tem o gringo. E minha mãe. Ô, mãe! Vem aqui. Eu vou mostrar. Lá, ó, pessoal. Ô, negar, tem que pegar o espeto aí que tá indo pra lá. Ó, ponta do barco. Ô, pai, tô fazendo vídeo. Não dá pra limpar essa coisa aí, ó. Eles estão ali, já vão aparecer daqui a pouco. Não saíram tudo. Olha lá eles, ó. Vamos ver se vai fazer. Pai! Eu acho que tem que ser mais no meio. Então, pessoal, estão vendo, pessoal? Estão lá. Só que então, pessoal, tchau. Cuide pra não perder nenhum vídeo, tá? O que você vai fazer com isso, pai? O que é isso aqui, filho? Merda de capivara. É? Merda de capivara. Do quê? De capivara. Isso aí. O que você vai fazer? Nada, só tô mostrando pro pessoal aqui, ó. Caraca, o tamanho!
Lá quebrou. Eu olhei lá, tem um ressalto, lá achei que tinha quebrado. Olha lá que bonito. Jet ski, velho. Sai de baixo aí. Sai daí. A gente quer sair. Eu achei que eu fosse. Opa. Mas o meu outro não tinha nem preparar outro. Ficou inteiro? Uhum, mas eles vão na coisa, mano. Eles vão tudo lá na. Se tivesse um litro pra fazer aquele furinho lá, fazer um covinho, pegava um monte. Eles estão tudo ali dentro do É tudo pequenininho. Vai sim, ali ó. Pegou? Peguei dois. Ó, quase deu com a cara, mano. Dois? Eu vou pegar outra. Vai sair eu Tá dando lá dentro da risadinha. água já. Poxa, demora aqui. Nasce. Pessoal, agora nós vamos estar fazendo um espinhel. Foi trazido junto aqui uns anzol. E aí nós vamos pegar uns lambari ali, vamos fazer um espinhalzinho e deixar armado aqui, para ver se de noite nós conseguimos pegar uns peixes mais grandes aí. Como eu não trouxe bastante cordinha, vamos estar utilizando essa linha aqui para estar fazendo o espinhel. Vou pôr essa cordinha aqui só na ponta para estar amarrando a pedra. E daí o espinhel, eu vou esticar essa linha aqui no rio. E aí depois amarrar os anzol nele. Aí depois eu mostro para vocês como que vai ficar. Até pegar o jeito. Olha que atravessou. Gustavo, tá deitado? Ô, pai, Fala. você vê que tá muito molhado, né? Não sei. E agora? Tô olhando a água, tá calor. Bota. Já doeu. É? Pegar esse daqui. Me ajuda também. Deve estar fogo.
cafezinho daí, né? Ah, Fazer um cafezinho. ô pai, Pai! pai, Gigante, ele foi gigante. pai. Ah, Quando quiser ir no banheiro, amanhã vai lá onde que eu faço as coisas, tá? eu vou lá no teu banheiro. E aí, filho? O que tá fazendo aí? Hã? Tá jogando? Já vai dormir? Bom tomar um café? Sim, Chegando à noite. eu já tô indo. Hã? Tô indo. Hora do café. Já esquema o nosso espinhel. Hã? Cafezinho? É, cafezinho. Tomar um café e depois vamos tentear uns peixes ali. Já temos aqui umas iscas que foi pegado ali. Aí agora à noite a gente vai ver se pega uns peixes grandes aqui na beira do rio. Hã? Fica descida, mas aí dá pra deixar no meio, ninguém vai derrubar. Não tem na câmera, né? Porque onde é que eu deixo as coisas? Pai, você vai deixar gravando até a noite? Ó, pra você ver o que que tem. Mas vai desligar uma hora. Vai desligar uma hora. Eu quero botar ela lá na plegainha. Me dá uma varinha dele. Acho que não, quando a bola eu vou tomar mesmo. O pelo, né? Quer, pai? Hã? Quer? Preparar a janta? O que tá fazendo? Então, eu vou fazer aqui. Vou. Pegar o meu bolo só. Ali então, pessoal, aqui tá os peixes que nós pegamos durante a noite, né? Não deu para filmar porque o meu celular de noite é ruim de filmar. E aí a gente teve que sair meio às pressas do rio lá porque estava se armando um temporal, né? Então, como vocês observaram, aí o nosso acampamento, né? Se tocasse chover, vinha um temporal, não tinha como a gente ficar lá. Daí não deu para mostrar os peixes lá para vocês, mas tá aqui, ó. Ó, vou limpar esses pintadinhos, né? Em muitos lugares aí o pessoal conhece como o mandi amarelo. Mas aqui a gente chama de pintado. Tem uns pintados bem bonitos aí, ó. Beleza? Se gostou do nosso vídeo, se inscreve, deixa o like. E até o próximo vídeo de acampamento, que logo logo a gente vai estar indo acampar novamente. E aí vamos conseguir mostrar para vocês melhor lá a pescaria.